Fala galera, quem está falando aqui é o professor Fábio de Biologia. Estou passando para convidar vocês para uma aula que vai ser transmitida pelo Facebook dia 11 de novembro, às vésperas do vestibular do Enem, da Prova de Ciências da Natureza, às 10 horas da manhã. Aula promovida pela Íntegra Escola de Negócios, onde a gente vai estar abordando os principais temas que podem cair no Enem de Biologia. Temas atuais, temas relevantes. E para você assistir essa aula, que é totalmente gratuita, basta você seguir a gente no Facebook e no Instagram. Procure lá, Explica Fácil, e com certeza você vai ter uma grande aprovação. Um abraço e até lá!